Chegamos na pousada. Fazer o check-in. Check-in da tarde de 17 a 18 ou 16 a 17? Todos os meus vídeos você tá deitado na cama. Ai, se foda. Tem até Wi-Fi. Nossa senhora, que barulho. Frigobar. Cerveja, refrigerante, no outro não tinha não. Gente, a pousada é assim. Sobe por essa escada ali, aí tem esse corredor. Aí o nosso quarto é o 13. Já dá de cara com os armários. Vou fechar aqui, né? Porque o Rodrigo saiu. Aí a cama. Aí aqui do lado tem essa mesinha com uma cadeira, frigobar, espelho e mesinha do lado, dos dois lados no caso. Aí aqui é a cama. Tem uma TV também. E aqui é o banheiro, que eu deixei até aberto. Tem toalhas. Ai, meu Deus. Bem atrás é o vaso. Já dei duas batidonas aqui. Aí aqui tem esse espelho redondo e secador. O sabonete aqui fica assim, ó, no vidrinho. E shampoo. E o chuveiro, que é água quente com a gás, né? Aí aqui atrás já tem uma casa. Ui, quase que caí. Aí do lado, só de um, tem uma luminária. E aqui do lado é o estacionamento. Aí o Rodrigo vai parar o carro aqui. Aí lá é a piscina. Gente, já é a segunda vez que a gente tá ficando nessa pousada. Ano passado a gente também ficou aqui. Aí a gente ficou do outro lado, que ficou eu, o Rodrigo e a mãe dele. Ah lá, meu namorado chegando. E vai estacionar o carro bem de frente assim pra janela, né? Pra ele vigiar bem o carro. Gente, o carro tá podre. Mas olhando assim parece que ele tá limpo. Brilhando. Mas tá muito sujo. Bem de frente. Nem pra botar aqui, né? Mas se botasse aqui também ia ser de frente. Ó. Vou ligar pra ele pra pedir pra ele trazer todas as minhas coisas. Ou ele vai pedir pra eu descer. Foi sozinho. Sem me chamar. Agora vai ter que carregar tudo sozinho. Porque eu não vou descer não. Chazinho da tarde, comer a vida.
velho. Escuridão. Meu Deus. Coloquei um cropped e uma calça. E a minha bolsa. Sorte ou azar, achei R$2. Podia ser 1,50 m, de 100, mas eu achei R$2. Não deixa de ser dinheiro, né? A pousada agora à noite. Eu acho que essas luzinhas laranja novo. Que, pra quem não sabe, é a segunda vez que a gente fica aqui nessa mesma pousada. Aí da outra vez a gente ficou numa outra parte. E hoje a gente tá na parte aqui de cima, né? Aí a gente vai pegar esse atalho aqui pra ir pro quarto. Que é lá em cima. E o último. Minha câmera toda suja. De quebra já faz uma academiazinha. Compramos água para hidratar. Eu vou arrumar a minha bagunça. Até que minha bagunça tá controlada. Eu tô morrendo de sono. Gente, o Rodrigo vai fazer o check-out pra gente ir embora. E a pousada é aqui, esse laranja aqui. E lá também, aquele muro. Aí sobe ali e vai pra parte onde a gente estava.
Aí agora o Rodrigo tá fazendo um check-out e eu vou passar um protetor no meu rosto e alguma coisa nessa minha sobrancelha que tá horrorosa. E vamos dar uma volta por aqui ainda. E depois vamos voltar para Rio das Ostras e para casa. A gente planejando a nossa próxima viagem e fazer uma avaliação. João Fernandinho. Vai que a gente Uma vira. trilha. Eu já desci aí. Já. Tem uma praia pequenininha, é boa pra ir. Vou encostar nesse caminhão que aí é cacete, eu quero devagarzinho. É, porque também não tem como o carro vir correndo. Pronto, é mesmo. Aí, um pouquinho mais. Sí, aparece camisita ahí. Una cosita chiquitita así. O que eles estão falando? Não sei. Olha que vista linda, gente. Os hotéis tudo aqui embaixo. E o pessoal tudo falando em outras línguas e eu nem entendendo nada. Like an ocean in my head. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you were coming inside this Bem fitness esse meu namorado, só que não.